No âmbito do processo de reconversão urbanística do bairro do Alto do Chapeleiro, o Presidente da Câmara de Lisboa, António Costa, acompanhado do Vereador Manuel Salgado, do Pelouro do Urbanismo, entregou contratos de compra e venda a 10 moradores daquele bairro. Para António Costa, a entrega destes contratos é um marco importante que vai permitir regularizar a situação patrimonial das famílias abrangidas. Sucessivas famílias tinham visto, tinham sido confrontadas com a necessidade de resolver o seu problema de habitação sem que a situação patrimonial estivesse esclarecida, estabilizada, consolidada e sem que a própria legalização das casas tivesse sido possível. Agora, há uma coisa que as pessoas têm todas o direito. É, de facto, de conseguirem resolver esta situação, do seu património ficar consolidado, das suas casas ficarem legalizadas e poderem perpetuar-se na família, porque esse foi o esforço que cada um de vocês fez para resolver estas situações. Nós só chegamos a esta situação porque nem o Estado, nem a Câmara, resolveu o problema da habitação de milhares de famílias na área de Lisboa e teve de exigir às pessoas que resolvessem por si próprios os problemas. E é por isso que temos uma dívida de gratidão para com as pessoas que encontraram forma de resolver o seu problema sem onerar o Estado e sem onerar o município, e por isso o mínimo que podemos fazer é ajudar todos a resolver esta situação, a que tudo se esclareça e que as pessoas possam ter em vida as situações resolvidas para poderem partir em sossego e deixando aos seus filhos aquilo que foi o esforço do trabalho de toda uma vida. Por seu lado, o vereador Manuel Salgado afirmou tratar-se de um ato de justiça para os moradores do bairro do Alto do Chapeleiro. Este bairro foi criado em finais da década de 70 por uma operação de loteamento do município de Lisboa, aguardando as famílias, desde então, a sua legalização.